croirait ça. Inimigos. Avançando! Cuidado, ele tá atrás de mim! Cachorro idiota! Temos problema!
ainda sem sorte? Talvez tenha algum tipo de abrigo aí perto. Sabe? Tipo uma escotilha. Tô pronto. As provisões devem estar do lado de fora do chalé. Dá uma olhada.
prisões. Agente, você tá perto. Não deixe os Edenetes fugirem com suprimentos. Thank you.
Não vejo muito a luz do dia. Passa muito tempo. Opa! E bom que voltou. Cara! Que bom que vamos poder usar essas coisas em vez de deixá-las pegando poeira por aí. Vai ajudar muito. Nem acredito que pegou aqueles caras. Juravam que iam conseguir fugir. Se tivéssemos mais pessoas como você por aqui, o portão do Éden já teria se mandado daqui há muito tempo. Valeu de novo, gente. Lembra que o brilho de uma luneta... I'm a goddamn.